No Vale do Mucuri, o Departamento de Estradas de Rodagem de Minas Gerais e a Polícia Militar Rodoviária querem desacelerar os acidentes na região do Vale do Mucuri. Para isso, em vários trechos da BR-418 é realizada mais uma etapa da Operação Rota Segura. Em então, Teoflotone, equipes da Polícia Militar Rodoviária e do DER realizam outra etapa da Operação Rota Segura. O foco, férias escolares. Para quem viaja pela BR-418 a Bahia, ao Espírito Santo ou cidades do Vale do Mucuri, os fiscalizados recebem orientações. Nós estamos em obras, o DR está com uma obra, então tem que ter bastante paciência, cuidado, percebendo aquelas placas de advertência com curva sinuosa, reduzir a velocidade. O militar diz que dar segurança aos usuários e combater crimes será a meta das equipes até final do mês. A Polícia Militar Rodoviária terá o foco uso de drogas e tráfico, apreensão de armas de fogo que estejam irregulares, foragidos da justiça, além de todo aquele suporte. Para a população. Além do turismo, as rodovias do Nordeste Mineiro são rotas para o transporte de carga. A recuperação da estrada do boi em Teoflotone vai exigir dos usuários uma dose a mais de paciência, segundo o policial. Nós pedimos aos usuários da via que planejem os deslocamentos com um intervalo maior para não perderem os seus compromissos. Acreditamos que as famílias de fora elas já estão acostumadas com obras em rodovias e programaram a viagem. Com um tempo maior. Essas operações conjuntas, DR, Polícia Militar Rodoviária e demais órgãos, e com o apoio da imprensa, quem ganha é a nossa população.